Olá, tudo bem com você? Se é a primeira vez que você está chegando aqui no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu me chamo Rosa Helena e este é um canal de costura criativa. No passo a passo de hoje, você vai aprender a fazer essa linda necessaire super diferenciada de uma forma muito fácil de fazer. Apesar dela parecer ser pequena, ela cabe muita coisa aqui dentro. Vou colocar aqui algumas coisas só para você ter noção do que cabe aqui dentro. Ela é muito fácil de fazer, tem um design diferente. Veja bem como que ela fica. E ela é fácil de ser transportada, porque depois que você retira as coisas aqui de dentro dela, você fecha dessa forma. Vou tirar aqui para você ver. Então, fechou. Fica assim. Veja bem, que facilidade de transportar essa linda necessaire. É uma técnica fácil de fazer, que você vai aprender a fazer um molde, assim você poderá fazer ela em qualquer tamanho que você quiser. Vou te ensinar também essa técnica de acabamento no zíper, que é a minha técnica favorita, que eu utilizo em praticamente todos os vídeos de necessaire que eu tenho aqui. Eu faço nesse formato. E a parte de baixo fica linda dessa forma. Se você ainda não conhecia, aqui é um canal de costura criativa e tem passo a passo novo todos os dias, às 18 horas e 18 minutos. Então, se você ainda não é inscrito, aproveita e já se inscreve. Clica no botãozinho de se inscrever para ativar todas as notificações. Assim o YouTube te avisa logo quando eu postar um vídeo novo. Agora vem comigo e vamos ao passo a passo de hoje. Então vamos ao nosso molde. Para fazer o nosso molde, eu vou utilizar aqui uma folha normal de papel A4. Vou dobrar ela ao meio. Dessa forma que eu vou utilizar só a metade dela para fazer esse molde aqui. A medida do nosso molde é 15. Aqui eu tenho 15 por 21. Centímetros. O que eu vou fazer? Eu vou dobrar ele aqui ao meio. Eu vou subir aqui 6 centímetros. Aqui tem 6 centímetros. E vou ligar daqui até aqui. Eu vou pegar daqui desses 6 centímetros. E vou ligar até essa parte. Aqui em cima eu vou entrar um centímetro aqui em cima, e vou ligar daqui até aqui embaixo. Essa parte aqui, pra não ficar essa aqui, eu vou fazer um leve arredondado, bem leve. E vou cortar. Essa necessaire pode ser feita em qualquer tamanho. Lembrando que a parte daqui para baixo vai ser o fundo. E aqui a parte do corpo da nossa necessaire. Então, o molde ficou dessa forma. Aqui o nosso molde já está pronto. Eu vou cortar ele 4 vezes no meu tecido principal e vou estruturar. Só que 2 partes dessa vão ficar inteiras e 2 partes eu vou dobrar e vou partir ele ao meio, tá? Aqui você pode estruturar ele com nylon acoplado, com a manta R1, manta R2, com feltro, tá? Com entretela, com TNT 150. Você vai estruturar ele aí pra deixar o seu tecido um pouco mais firme para fazer essa necessaire. Então, vamos lá. 2 vezes tecido principal de uma estampa, sugestão, tá? A parte central de uma estampa e as partes laterais em outra estampa, para dar um efeito legal nessa peça. Aqui eu já estou com todos os meus tecidos cortados. Estes daqui eu vou utilizar como tecido principal e estes daqui como tecido de forro. Eu já estruturei, o meu está estruturado no nylon acoplado, que é o mesmo que nylon dublado. Passei a costura em volta dele todo para pegar, que não é igual a manta R1 que cola, né? Então, eu passei a costura em volta dele. Aqui, igual eu falei com você, eu cortei 2 vezes no meu tecido central de uma estampa e mais 2 vezes no outro. Nessa parte aqui, eu separei eles no meio, né? Eu cortei separando, porque aqui vai vir dessa forma aqui, ó. Eu vou colocar aqui, esse vai vir desse lado e um deste e um deste. Vai ser dessa forma. E aqui eu vou colocar minha etiqueta aqui no meio. Se você ainda não tem sua etiqueta, eu te indico a aplicar etiquetas e recortes. Eles têm um trabalho maravilhoso, com um preço fantástico e enviam para o Brasil inteiro. Vou deixar reservado aqui para você entender, mas eu vou te mostrar direitinho lá na máquina. Desse lado eu vou fazer a mesma coisa e aqui na parte do forro também. Primeira coisa, eu vou posicionar minha etiqueta no centro, vou dobrar aqui ao meio. Vou descer aqui 6 centímetros. E vou marcar aqui com um alfinete, que está no centro. E vou colocar a minha etiqueta. Aqui
quem sempre me pergunta qual que é o modelo da minha etiqueta, a minha etiqueta texturizada, o tamanho dela é 3x4. Agora nós vamos pregar essa parte daqui. Como que eu faço? Eu vou posicionar ele espelhado, frente com frente, e vou passar uma costura com um pezinho de máquina nessa parte aqui toda. Vou alfinetar aqui para ele não sair do lugar. Esse meu agulheiro de pulso tem aula também no canal, tá? Eu sempre deixo o link dessa aula na descrição dos vídeos, porque sempre me perguntam se eu já ensinei a fazer esse agulheiro. Costurei de um lado, vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Vou posicionar ele encostado. E vou passar uma costura com um pezinho de máquina também. Aqui agora, eu vou dar um pequenos piques nessa parte arredondada. Vai ficar dessa forma aqui. Vai ficar assim. A gente vai fazer isso daqui nas duas partes. Aqui a outra parte também fez exatamente a mesma coisa. Dei os piques aqui na lateral. Também ficou dessa forma. Como vocês vão vendo, vai ficando perfeitinho. Vou reservar essas duas partes aqui. E o forro eu vou fazer exatamente igual. Vou colocar frente com frente e costurar ele todo. Da mesma forma que eu fiz aqui no tecido principal. Eu trouxe aqui pra mesa pra mostrar melhor pra você como que ela vai ficando. Vai ficando dessa forma. Só que aqui agora a gente tem que acertar que ela fica dando um bico pra cima. Então eu tenho que tirar essa parte. Eu vou vir com a minha régua. Eu vou posicionar ela retinha. Ela tá reta. E eu vou retirar essa quina que ela tá dando. Vai ficar um acabamento mais legal. Eu vou tirar essa parte. Eu vou fazer isso aqui com todos os tecidos, inclusive com tecido de forro também. Como eu falei, essa peça você pode fazer ela em qualquer tamanho. Aí assim que você fizer isso aqui, retirar esse excesso, você vai medir o seu zíper. Que ela ficou com 24 centímetros. Então eu vou precisar de um zíper de 24, só que eu sempre uso o meu zíper 3 centímetros menor do que o tamanho original. Então, eu vou colocar o meu zíper com 21 centímetros. Se você for comprar o zíper, aquele que vende pronto lá no armário, pode comprar o de 20, que dá pra fazer também. Porque nós vamos colocar um acabamento nesse zíper. Ele vai ficar todo fechadinho, não vou fazer com ele aberto. Esse aqui eu vou fazer, esse excesso eu vou tirar em todos os tecidos aqui e a gente volta pra máquina. Agora eu vou preparar o meu zíper. Esse aqui já está com 21 centímetros. Exatamente 21 centímetros. E eu peguei uma tirinha de tecido nessa mesma estampa que eu estou intercalando. Ela tem 3 centímetros de largura, que vai variar, o comprimento dele vai variar de acordo com o seu zíper. Aqui eu estou utilizando o número 5 mais largo, então você vai cortar ele um pouquinho maior do que seu zíper para pregar. Se for o fino, você corta um quadradinho de 3x3. Se for desse mais largo, você corta de 3x4. Você vai cortar duas vezes. Vou pregar ele aqui, olha, frente para baixo, o lado estampado para baixo, pro avesso do zíper, pro lado de baixo do zíper. Aqui de um lado e do outro. E agora eu vou rebater essa costura, vou virar ele pra frente, dar uma dobra e dobrar novamente pra fazer esse acabamento. Vai ficar dessa forma. Faz a mesma coisa aqui desse lado também. Isso. Agora eu vou marcar o meio do meu zíper. Você pode dar um pequeno pique nele, ou mesmo marcar com a caneta. Porque eu vou dar um pique bem pequenininho. Tem que ser pequeno mesmo, senão estraga o zíper. Dos dois lados. Eu encontro o finalzinho. Ah, se você ainda não é inscrito, aproveita e já se inscreve aqui no canal. Porque aqui tem vídeo novo todos os dias. Às 18 horas e 18 minutos. Que eu vou pegar, vou dobrar o meio. Marcar o meio dessa peça. Dar um pique aqui também. Aqui a mesma coisa. Encontro ele todo. Vamos pregar o zíper.
Na hora de pregar o zíper, se você tiver com etiqueta, sim, né? Agora, se você tiver todos os dois lados forem iguais, não tem problema. Mas o zíper sempre abre da esquerda para a direita. Então, ele tem que estar nessa posição aqui. O que você vai fazer? Você vai colocar ele para baixo. Encontra o meio, né? O pique com pique. E vai costurar. Se você quiser já pregar junto com o fio, pode. Eu tenho que sempre pregar separado essa parte. Essa forma de pregar o zíper aqui menor do que o tecido principal é muito boa, principalmente para quem vai costurar na máquina doméstica, que é o frente com frente do forro, porque na hora de fechar a sua peça, ela não fica grossa, então dá para costurar tranquilamente na máquina doméstica. Fica um acabamento muito bom. Agora eu vou virar ele para baixo, ficando dessa forma. Vou virar e rebater essa costura aqui em cima, com o forro para baixo. Eu jogo o forro para baixo. Ficando dessa forma. Coisa. Você vai colocar pique com pique, né? Meio com meio. E vai pregar. Ficou dessa forma. Você vai vir com o seu forro, seu tecido de forro, vai colocar ele de frente para o zíper, a estampa dele de frente para o zíper. Vai pregar essa parte aqui também. Dessa forma. Ficou dessa forma. E assim. Agora eu vou abrir, que é o forro para baixo, e vou rebater essa costura. Distância de meio pezinho de máquina. Bem na caixinha. O zíper pregado dessa forma é excelente, principalmente para quem vai fazer na máquina doméstica. Porque assim a sua peça não fica grossa na hora de fechar. E fica um acabamento muito lindo do zíper. As minhas peças só são feitas dessa forma. Todas elas são feitas assim. Então você vê que tem uma diferença, que o zíper só fica para cima, ele não fica uma cremalheira um lado virando para frente, outro lado para trás. Ele fica perfeito o acabamento, fica muito legal. Agora que o zíper já está pegado, já está dessa forma, o que nós vamos fazer? A gente vai encontrar frente com frente do tecido e do forro. Vou alinhar essa parte aqui, olha, principalmente esses encontros, para o acabamento ficar perfeito. Essa parte tem que estar bem alinhada. Essa parte aqui abaixo do zíper tem que estar encontrando. Eu viro um para dentro do outro, que dá certinho. Já está todo alfinetado dessa forma. Eu vou começar a fechar e vou deixar uma pequena abertura aqui na lateral para desvirar. Vou passar a costura e dar a volta e chegar aqui, deixar uma abertura. Costurado, só tirar os alfinetes. E agora eu vou dar uns pequenos piques nessa parte também. Apesar da costura estar reta, depois que a gente desvira, ela pode repuxar um pouquinho. Então eu já dou esse pique. Aqui nós vamos desvirar. Vou abrir o zíper e desvirar a minha peça.
Eu vou acertar o lado de baixo. Aqui em cima também. Porque como você vê, a costura não passa no zíper, só passa nos tecidos mesmo. Então não fica grossa para costurar na máquina doméstica. Aqui eu vou fechar essa abertura. Por onde eu desvirei. Você pode fechar a mão ou a máquina. Eu sempre fecho a máquina. Eu não sou boa para costurar a mão, então vai sempre na máquina. Costurando. Agora vamos ajeitar aqui para dentro a nossa necessaire. Foi o resultado do nosso passo a passo. Uma necessaire simplesmente maravilhosa, muito fácil de fazer, que é possível fazer na máquina doméstica também, igual eu te mostrei. Não utilizei estruturador muito grosso nessa peça. Tá? Se você não tem o nylon acoplado, dá para você fazer até com o feltro, tá certo? Dá para utilizar o feltro para estruturar da mesma forma que eu estruturei o nylon. É só você costurar em volta dela toda e fica dessa forma. Veja bem como que ela fica por dentro. Eu vou desvirar para você ver o acabamento interno dessa necessaire. Que linda que ela ficou. Que coisa mais linda. Como que ela fica por dentro. Que peça lindinha. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, já comenta aqui para mim, que eu adoro saber o retorno de vocês. É muito fácil de fazer. Fica um design bem diferente, bem diferenciado dos outros modelos de necessaire, né? Aqueles tradicionais, necessaire quadradinha, redonda, trapézio. E esse fica bem diferenciado. Eu espero que você tenha gostado do passo a passo de hoje. Se você gostou, me fala aqui nos comentários que eu quero saber. E eu te espero aqui amanhã, às 18 horas e 18 minutos, para mais um passo a passo. Um beijo e fiquem com Deus!